Fala aí galera, tô fazendo meu segundo vídeo do canal. Então, vamos lá. Hoje eu vou fazer um vídeo sobre fidget spinner. O primeiro vídeo também tá aí no meu canal. Também é sobre fidget spinner. Então, vamos lá. Vai ser uma batalha. Esse não roda mais. Eu vou fazer muitas coisas loucas com ele. Então, vou dar chegando aqui. E tem o mais favorito meu, que é o de LED. Ele roda muito. Olha, que da hora. Deixa ele rodando aqui pra vocês verem. Peraí. Aqui, ó, ele roda muito. Tem de metal. Tem de metal também. Que legal. Aqui, ó, esses dois são os meus vídeos. Vou ganhar mais um. Vou fazer mais um vídeo pra vocês de fidget spinner. Vamos lá. Vamos para eles. Vocês querem com LED aceso ou apagado? Eu, por enquanto, eu vou deixar apagada. Aqui. Então, vamos lá. Roda mais. Eu vou ter que deixar vocês um pouquinho. Eu vou começar com esse aqui, porque esse aqui roda menos. Peraí. Esse aqui. De LED. Vamos lá. Vamos ver. 1, 2, 3, vamos. Quem para primeiro. Quem para primeiro já tá eliminado. Esse aqui já tá indo embora. Esse aqui não, esse aqui tá forte. Parou. Então, esse é o mais rápido. Então, vamos lá pra outra parte. E agora vai ser não especificamente uma manobra, mas vamos fazer aqui a torre. Peraí. Ela vai ter um efeito. Aqui. Isso aqui. Deixa eu ver isso aqui. Aqui, ó. Foi. Ó. Parou. Vamos pro outro. Essa foi a torre. Muito da hora. Vamos aqui só com esse aqui. Já rodei. Vou tentar acertar ele ali, ó. Ali em cima. Se cair eu tô fudido, mas vai. Ah, não. Acho que não vou fazer isso, não. Acho que o vídeo vai ficar meio doido, né? Se eu deixar ele aqui. Ai, não. Aqui, ó. Vamos aqui. Meu quarto. Aqui meu quarto. O fidget spinner. Aqui. Roda. Meu de arma. Olha aqui. Esse aqui é uma coisa muito legal. Legal sua opinião. Pena que não ligo pra ela. Tá rodando. Mas uma manobra louca aqui. Eu vou fazer tipo uma corrida. Peraí. Deixa eu rodar esse. Só dar esse. Vou jogar esse aqui, ó. Ó, esse ganha, porque esse é mais leve. Vai. Vamos lá, que besteira, velho. Tô fazendo isso. Ganhou, vamos lá. Ele tem que ultrapassar. Tô torcendo pra esse aqui de metal, porque o de LED é muito rápido. Vamos de metal, é só passar. Não vai. Peraí, vamos ver. Aqui na linha certinha. O de metal tá na frente, velho. Yeah.